Então, abriu o Jornal das 6 de hoje com uma notícia em primeira mão. O policial militar reformado Wendel Lagatixa foi absolvido na ação que o acusava de porte ilegal de arma e fraude processual na Bahia. O Wendel estava preso desde o dia 10 de maio, quando foi flagrado com uma arma dentro do carro em que viajava com destino ao Rio Grande do Sul. Boa noite, Gustavo Negreiros. Boa noite, Renato Cunha Lima. Boa noite, Enio. Boa noite, Renato. Boa noite a você, amigo da 96. Cirão, a televisão aqui está desligada. Enio, é o seguinte, eu estou aqui lendo nesse momento que acabou de chegar a sentença. Nesse exato momento, né? É. E aí tem uma coisa muito interessante. Um das testemunhas de acusação, ele responde assim: a gente ficou em dúvida. Um das testemunhas, um dos policiais que prenderam o Wendel, ele responde no juiz. O juiz fala aqui na sentença que a testemunha responde que ficou em dúvida se a arma era de Wendel ou se a arma era de outra pessoa. O juiz foi bem curto na sua decisão, ele usou apenas 7 páginas, né? E aí ele absolve o Wendel. Né, de todos os... Não, 13 páginas, desculpe. Julga improcedente o pedido formulado na denúncia para absolver o réu Wendel Fagner Cortez de Almeida, antes qualificado das imputações que lhe foram atribuídas. Com fundamento no inciso 4, está provado que o réu não concorreu com infração penal. Ou seja, a defesa de Wendel conseguiu provar durante o julgamento que ele não concorreu com a infração penal. Ele já manda expedir imediatamente o alvará de soltura de Wendel, porém tem um outro mandado de prisão emitido pelo TJ do Rio Grande do Norte. E aí o Wendel continuará preso, mas acredito que deverá ser transferido para cá. Porém, que do jeito que essa prisão de lá fez com que o TJ e prejudicou muito a situação do Wendel decretar essa prisão aqui, essa absorção lá vai contar também em relação... Vai ajudá-lo aqui também. Ah, vai ajudar. O direito é uma soma de fatores. Quando eu falei aqui há 20 dias, olha, essa prisão foi decretada também pela prisão lá da Bahia, agora a soltura, a absorção, sem ter como é... Verifica a própria atribui... Olha, aí é o seguinte, o juiz atribui as pessoas de... Felipe Feliciano de Almeida e Aldemir, é o sobrinho dele, Inácio de Almeida, determina encaminhar cópia do verdadeiro processo. Ou seja, eu acredito que alguém vai responder pelo porte dessa arma. Pelo porte ilegal de arma de fogo. Que a arma existia. Tá entendendo? O que estava aí em jogo e que tinha muita repercussão é o fato de o Wendel já ter sido condenado por um crime semelhante, que não a arma, mas um projétil. Né, que fez com que o registro dele fosse cassado do TSE e os 88 mil votos que ele teve fosse perdido. E agora, isso aí, absolvendo ele já melhora muito a situação aqui do processo do Estado do Rio Grande do Norte. Renato Cunha Lima, boa noite. Boa noite, Enio. Boa noite, Gustavo. Sempre bom comemorar mais um ano de vida. Obrigado, meu pai, por estar presente aqui entre vocês. Mas vamos lá ao caso. Na entrevista que a pré-candidata vereadora Anne Lagatixa, filha de Wendel Lagatixa, concedeu aqui na 96, no programa Eleições em Debate, ela explicou muito bem o caso específico de quem era a arma, que a arma pertencia a Felipe, sobrinho, esse Felipe que você citou agora, sobrinho de Wendel, e que ele foi preso em flagrante, foi feito todo o procedimento. 6 horas depois, sem que ele saiba o motivo pelo qual, o Wendel acabou sendo preso. E uma informação importante que a Anne trouxe naquela oportunidade na entrevista foi que havia já, que a arma havia registro, que a arma tinha um registro no nome de uma pessoa e que essa pessoa já estava com um processo de transferência do registro dessa arma em curso na Polícia Federal para a pessoa do Felipe. Eu acho que essa documentação mostrando que já tinha dado entrada, tudo foi uma prova cabal, irrefutável, que a arma, de fato, era de Felipe e não de Wendel. Com essa decisão de inocência de Wendel Lagatixa, muito provavelmente a defesa deverá apresentar um habeas corpus imediatamente no Tribunal de Justiça
E se essa prisão dele lá influenciou na decisão do Tribunal de Justiça, é muito provável que o Judiciário Potiguar venha relaxar essa prisão de Wendel aqui também no Tribunal de Justiça. Agora me impressiona um fato, sabe, Renato? Porque assim, eu não tinha tido acesso aos depoimentos. E aí, quando acabou a audiência lá na Bahia, no dia 11 de julho, a defesa de Wendel pediu o relaxamento da prisão. Foi. E foi negado. Foi sabe? Negado. Assim, sabe lá Deus, sabe por quê. Foi negado. É muito estranho, porque, assim, o juiz, para levar a absolvição de Wendel, ele cita todos os depoimentos, os da acusação e os da defesa. E aí, ele naquela hora, ele já podia, não era ter dado a sentença, mas já ter relaxado a prisão, porque aí a importância da audiência de instrução e julgamento. Por quê? Porque o cara vê, né, o juiz ali tem aquele momento olhando no olho, né, vendo toda a cena descrita pelas pessoas que participaram. E aí, na fundamentação do juiz, o juiz fala um a um os depoimentos que todos inocentaram, ou se não inocentaram, que os de acusação não colocaram a certeza que a arma estava de posse de Wendel. Agora, vamos lembrar que houve uma decisão pela liberdade de Wendel assim que ele foi preso. Depois, houve uma interferência do Ministério Público Potiguar, daqui do Rio Grande do Norte, e aí a juíza, que eu acho, se não me engano, era uma juíza, ela reverteu a decisão e decretou a prisão preventiva de Wendel, né? Porque parece que o Ministério Público apresentou aqui os processos que correm por aqui. Acontece que aquele episódio lá é um episódio que tem que ser julgado à luz daquele episódio. Não, mas, né? aí não é no sentido, porque é o seguinte, que o que é que o episódio lá, o que é que levou o juiz a julgar, a decretar a prisão? Porque o risco de reincidência. O risco é a reincidência pela acusação. Meus amigos, eu ouvia, só para voltar ao caso de Wendel, a absolvição dele, na minha opinião, reforça também a falta de tecnicidade da acusação. Não tinha elementos, então, suficientes para sustentar uma acusação. Por isso que eu presumo que o juiz decidiu in dubio pro réu. Na dúvida, vamos beneficiar o acusado. E se havia dúvida, é porque o MP não conseguiu montar um caso de maneira satisfatória. Com isso, fica reforçada a percepção de que há uso judicial contra o Wendel, do aparelho judicial. Porque, veja só, a gente tem aqui duas coisas. A gente tem casos que ele responde, casos graves que ele responde, e por esses casos ele está respondendo, e o que está se configurando até aqui são casos menores para ver se consegue prender o cara. Mas, Renato, você não gosta de Wendel? Sim, eu não gosto de Wendel, mas eu acho que opinião eu posso ser. Fato é um só. O fato é que o MP não tinha uma peça técnica e saiu desmoralizado. Igual daqui.